nessa atualização. O parque, você pode levar cachorros e ser um animalzinho. Muito, muito, muito legal. Adorei essa ideia. E, gente, se eu tiver uma voz um pouquinho rouca, eu sei lá, se eu tiver uma voz rouca, gente, é porque eu tô doente, tá? Mas vamos lá. E, gente, esse aqui é o Parque Pet. Muito, muito fofo, como vocês estão vendo nessa imagem. Olha como tá massa. Olha, gente, muito legal. Adorei, adorei mesmo essa nova atualização. Mas cheguei de enrolação, não bora entrar, né? Bom, gente, cheguei aqui e o meu pet é esse cachorrinho. E olha que fofo esse parque, gente. Ele vai me seguir, olha. Ai, que fofo. Olha, gente, aqui na água também, ó. Aí o cachorro dá pra você ir. Olha que fofo. Se você sentar, aqui eu vou pausar e vou sentar. Ele senta com você, olha. Deixa eu ver ele sentando. Vai logo, meu filho. Só antes de si, dentro de si. Vem, meu filho, vem. Gente, muito fofo. Olha que linda essa placa. Cheia de cachorrinhos, muitos fofos. E aqui tem como você sentar. Vem, cachorro. Vem, amor. Aí, não, aqui não tem como sentar, né, gente? E eu tô conhecendo agora. Então, se eu errar algumas coisas aqui, é porque vocês já sabem, né? Eu tô conhecendo agora. Olha, gente, que massa mesmo. Adorei. Bom, gente, a conexão deu uma bugada, né? Mas tudo bom. Tá, gente, voltamos. Consegui entrar de novo. Vem, cachorro. Muito fofo, gente. E nesse parque. Olha que massa esse parque. Tem como sentar aqui, gente, olha. Sentar aqui. Ah, que fofo. Eu sentei, o cachorro também sentou. Véi, que fofo. Deixa eu ver o que tá escrito aqui. Ah, não, aqui é o grupo. Deixa eu ir aqui. Oiê. A menina sentou aqui. Vamos, meu amor, vamos. Agora eu vou dançar aqui, gente. Deixa eu dançar. Vou dançar esse. Mano, essa dança é maluca, velho. Eu acho... Eita, eu tô entrando dentro do cachorro. Socorro. Essa dança, gente, é muito maluca, velho. Meu Deus. E também é muito sensual. Gente, acabei de ver, tem uma coisa aqui pra comprar, vamos ver. Vamos ir na loja de pet. Olha quanto pet, gente. Que fofes. Meu Deus do céu. Olha, gente, que fofas. Ai, gente. Isso aqui é muito fofo. Aparece. Ai, que fofo. Eu amo. Ai, que fofinho. Meu Deus do céu. Deixa eu ver um outro cachorro fofo. Esse daqui também é muito fofinho. Meu Deus. Ih, cadê? Apareça, meu filho. Apareça. Oh, que fofo. É todo gordinho. Meu Deus do céu. Gente, eu acho muito fofo o bichinho de estimação. Acho muito fofo. Muito, muito, muito. Que pena que eu não tenho um, né? Mas eu queria ter, gente. E eu já tenho aqui no Aqui Live. Agora é só eu comprar. Ai, ele é muito fofo. Bom, gente, agora eu vou dar uma corridinha com meu cachorro, né? Vamos lá. Corre. Vamos, amore. Vamos, amore. Vamos, amore. Vamos, amore. Corre, amore. Corre, amore. Vamos, vem. Vem, amore. Vem, amore. Vem. Vamos, amore. Vem. Gente, olha esse cachorro. Meu Deus. Cachorro. Au. Gente, eu acho muito engraçado. Uau. Tudo bem? Vamos ver o que vai responder. E meu cachorro bem muito... Ai, a menina foi sentada do meu lado. Peraí, gente, desculpa. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Eu achei muito legal esse novo parque, porque você pode brincar com seu cachorro, pode levar ele pra passear, sabe? Porque antes, quando a gente ia pros lugares, tinha que deixar o cachorro ou seu animalzinho em casa. Agora, você pode levar seu cachorro pra brincar no